família, eu tava aqui pensando, o ovo da galinha, ele é assim, né? Não tem um cheiro muito bom. E por que que o ovo da Páscoa é de chocolate? Se o ovo da galinha é assim. Sabe me dizer? Eu só sei que hoje, pessoal, vai rolar, ó, um vai e volta da Páscoa. Já que hoje é domingo de Páscoa. Então, feliz Páscoa pra vocês aí. Que vocês tenham uma ótima Páscoa aí em família, tá bom? E olha, galera, eu acho que hoje eu vou passar um pouquinho mal também. Um, dois, três, quatro. Não, filha da mãe! Vai rodar outro pangaré, imundício! É, pensei que hoje na Páscoa ia ficar um pouco mais de boa, mas pelo visto não. Então, deixa aí o like pra você ganhar aí, ó, muito ovo de Páscoa, tá bom? Vamos nessa. Cara, olha o tamanho daquela cenoura que tá lá no fundo, velho. Tá, coelho gosta de cenoura. É, e de chocolate também, galera. E de ovo de Páscoa. Olha, galera, brincadeiras à parte. Feliz Páscoa pra vocês aí. Vambora, família. Mano do céu. Cara do céu. Deixa o like, tá, pessoal? Feliz Páscoa. Você quer me dar Feliz Páscoa? Me deixa o like no vídeo aí, tá, família? Opa! Deu uma rodopiada aqui. Vai pra lá, vai, ô. Sujão. Oi. Ó lá, caiu, o maluco caiu. Não! Não, filha da mãe! Cara, nem começou a corrida, velho! Olha o busão ali, olha o busão, todo gente com ônibus. Cara, tá lotado, olha isso aqui no mapa, galera, tá lotado, cara, Feliz Páscoa, cara. Pensei, galera, que na Páscoa, pá, tranquilinho, né? O papo aqui ia ficar de boa, em harmonia na Páscoa. Que nada. Galera, está me causando discórdia. Olha só, galera, esse meninão ali que tá na primeira posição, só ele que vence os vai e volta. Não sei o que que ele tem, cara. Nas corridas ele não joga bem, é um pangaré. Agora ele vai e volta, o cara domina, né? Olha lá. Ó. Olha, vamos bater em mim, quer ver, ó? Nossa senhora. Subir de ônibus aqui é tristeza, viu? Ainda bem que não tem um ramp bug aqui, galera. Ô, irmão, pra que tu vê aqui na quina? Na moral, velho. Ah, mas vou passar um por um, velho. Vou. Eles vão ficar só procurando a cenoura. Quero saber como que tá sendo a Páscoa de vocês, tá, galera? Hoje, domingão de Páscoa. Comenta aqui pra mim, tá? O que que vai rolar na Páscoa de vocês? Ai! A minha Páscoa tá sendo levar uma rodada e uma ovada na cara. Olê! Ah, mas vou passar com essa limusine aqui torando. Ninguém vai chegar perto do papi. Olha o coelho da Páscoa e a cenoura do lado, galera. Pô, bem legal, mano, a estrutura. Legal que a gente faz nossos temas aqui no GTA, né? Pô, iradíssimo isso daqui. Três, vai, filhão! Não! Eu rampei pra tentar chegar do outro lado, mano. Alguns momentos depois... Vem. Marcha. Tamo lá, galera, de boinha. Vamos lá. Eu quero ver a galera rampar, gritar pro alto. É isso que o papi gosta, sabe do que? Isso aqui, ó. Ó, o maluco ali foi. Ó, foi também. Tá roubando os kills, né? Ó lá, ó. Tá roubando. Toma. Toma, bebê. Tá roubando. Ah, vou lançar a braba aqui. Esqueça tudo, galera. O cara ali, ele acabou... fazendo isso daqui por mim. Tranquilo, galera, ó. Eu confio, porque eu sei que vocês estão vibrando por mim, galera. Ó, o coelho lá também, o coelho da Páscoa. Um, dois, três, quatro. Não, filha da mãe. Vai rodar outro pangaré, imundício. Passa aqui no cantinho, ó. Ih, meu filho, não vai ter como desvirar, não. Vamos começar de novo, hein, meu rei. Olha isso aqui, ó. Nossa, quase que eu caí, hein, mano. Quase. Quando você tá com alguns carros específicos, tu fica meio que imortal. Tu quer ficar meio que imortal. Quando você tá, por exemplo, com um Batmóvel.
Deixa eu ver aqui, mortal. Tu se sente que tu não vai errar, sabe? É um sentimento louco. Tu acha que tu pode passar e esmagar todo mundo. Tu acha que tu pode chegar assim e rodar, ó. E dei aquela rodadinha básica, né? O papo tá focando só em ganhar essa corrida. Tô focando na vitória. Pega, pega. Pega, pega. Pega, tem nitro, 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 nitro. O papo quer nitro aqui, ó. Ganhei mais uma, ó. Tô em sexto. Perfect. Ó, ó, ó. Tá só as ambulâncias aqui. Chama o Samu. O maluco me deu uma rajadona na bunda, cara. Calma, isso aí ficou meio pesado. Ficou meio estranho. Não. Não, vai pra lá, ô. Ô, mano, na moral, velho. Vai pra lá, velho. Vai bater em outro, na moral, velho. Não. Tô vivo. Tô vivo, olha lá, ó. Olha lá, ó, boa! Vivi, vivi, tô vivo! Mano, essa galera se aparecendo na minha frente, eu vou torar no meio! Ô, fica de boa, pode passar aí, tropa, pode passar, vai! Vocês podem passar, porque se eu bater neles, galera, eu vou cair. Esse bicudo aqui não é tão bom, velho. Eu vou começar a bater neles. E aí eu vou cair. Sabe, é bom a gente ficar de boa, igual eu fiquei agora aqui, ó. Boa, gente, vamos continuar. Tem um meninão que parece que tá focar não pode não, galera. Tem que seguir o fluxo, se me bater aqui, tá tranquilo. Eu bato na galera também. Mas o tenso é, pô, tu tá de boa, mano, tranquilo. Era ficar resetando, cara. Vai pra lá, vai. Ai, me amedrontou, isso que eu quis dizer. Olê, o papi, mano, eu gosto tanto, gente. Quando a galera passa do lado, não consegue me pegar. Passa do lado aí, ó, por favor, mano. Nossa, essa ambulância vai me trollar. Ou não, né? Tem uns nitro aqui, cabuloso, vai. Tem gente no mapa ali, ó. Opa! Opa! Vai pra lá, mano. Eu passo de um lado e você passa do outro. Ó, o papo aqui é o rei de passar do lado. Caiu. Aqui, ó. Vai, vai. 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 Cadê, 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 cadê? Ah, esse caminhãozinho aqui tá tão bonitinho. Cadê o outro? Cadê o outro? Outro tá aqui, ó. Você também. Ah, mano, se tem coisa melhor que isso aqui, não. Não, flagro. Não, passa do lado, cara. Nossa, velho, na boa. Olha a posição que eu tava, mano. O cara estragou meu jogo, velho. Passa do lado, pilantra. Alguns momentos depois. Nossa, agora lascou tudo. Olha lá. Nossa, imagina ele, mano. Ele não pegou checkpoint, cara. Nossa, cara, que sujão. O cara, tipo, tava aqui assim, ó. E daí tomou, tá ligado? Olha os carrinhos de golfe aqui, ó. Carrinho de golfe tem que sofrer, mano. Não gosto de carrinho de golfe. Ai, carrinho de golfe. Sofre aí. Ah, pilantra. Tu pode me rodar, roda, vai. Que eu vou te arrebentar na fuça. Vou mostrar aqui que é bom pra tosse. Ó,
rodar, galera, aí, ó. Rodar toda a rapaziada aí, ó. Mano, tô vendo a linha de chegada, brother. Cadê o primeiro colocado? Quem que é ele? É o Bruno. Vai ganhar. Ah, mentira. Mano, nem na Páscoa eu ganho esse presente, cara. Tá, beleza, mas tá valendo. Eu venci, mano. Ah, mas eu vou ganhar, né? Eu vou ganhar. Essa posição aqui é minha, é minha. Essa aqui ninguém me toma. Tudo por conta de um sujão ali, cara, do carro amarelo. Do caminhão amarelo. Que cara pilantra, hein, mano. Se não fosse ele, o papo aqui teria mitado. Não que eu não mitei, né. Vamos, vamos, dale, dale. É marcha, é marcha, é marcha, filho, é marcha. Aquele caminhãozinho amarelo ali, ó, sacana. Tô vendo a linha de chegada. Bah, cara. Quero nem ver o coelho, mano. Não, não quero ver o coelho da Páscoa, não, mano. Ó, o mano caindo ali, ó. Não me fala em coelho da Páscoa, cara, que eu fiquei traumatizado. Nossa, que sujão! Vocês viram aquilo ali? Mostra aqui de novo, produção. Aqui, ó, câmera lenta. Na minha frente, ele deu uma batida e o carrinho de golfe caiu. Nossa. Empurrou o maluco assim, ó. Nossa senhora. Pelo menos o papi ganhou, né? Ganhei, pessoal, a corrida do coelho. Tá, o papi ficou em segundo na corrida antes. Caraca, olha isso aqui, que braba, mano. Credo. É bom demais, mano. Vocês gostam... Opa, vocês gostam de vai e volta porque dá rage, né? Mano, eu acho que vou rodar esse maluco aqui de cima aqui, ó. Vou cair... Eu só tinha que ter continuado na plataforma, né? Esse daqui, vamos ver se a gente consegue rodar de novo ele, ó. Esse aqui, ó. Ele vai cair, ó. Tem que bater bem na... Bem na quina, galera. Bem na traseira. Ele dá aquela rodada. Braba. Ficamos em segundo no coelhinho da Páscoa. Que trazes pra mim? Um ovo, 2 ovos, 3 ovos, assim. Eu não gosto de ovo de Páscoa, galera. Papo reto. Não gosto de ovo de Páscoa. Eu não gosto de ovo de Páscoa, galera. Eu sou apaixonado nesse ovo de chocolate. Ué? Ovo de Páscoa, galera, não é bom, mano. Eu não vou comprar um ovo de Páscoa esse ano. Papo reto. Vamos lá, família. Aqui, ó. Ah, esse aqui o papi vai ganhar, né? Com certeza, o papi que é o vencedor. Esses dias teve um inscrito que falou que... No Discord, que conheceu meu canal vendo eu ganhar todas. Ah, ele sabe que o papi é pró, né? Ah, eu tento, galera, mas nem sempre a gente consegue, né? Nem sempre a gente consegue, cara. A galera tá jogando bem demais também. Ah, a gente faz direitinho, a gente sempre completa as corridas, né? Mas essa posição aqui me persegue, galera. Nunca vi um negócio me perseguir mais do que isso aqui, velho. É... Bizarro demais, tá bom? Subir isso aqui, mano, já subi de todas as formas. Bicicleta, cortador de grama. É só coisa bizarra, né? No GTA, galera, 6, vai ser assim também, mano. Os vídeos que vão mais viralizar no começo vai ser, tipo, descendo a montanha do jogo com tal coisa de bicicleta. Descendo não sei o que de cortador de grama. É... Ó, aqui, ó. Ah, eu vou voltar pra plataforma. Ai, não deu. Opa! Gosto, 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 gosto. Eu gosto quando aparece uma cena bem épica assim. Ai! Bati no pau, cara. Ui! Ah, o papi tira onda demais, tá maluco, mano. Não, tirei onda demais, né? Fala tu. Fala tu, meu consagrado. Fala tu. Papi tira onda demais, né? Fala tu, meu padrinho. Aqui, ó. Olha essa rampa aqui, que legal também, galera. Parece um bigode, ó. Parece meu bigode, mano. Peludo. Seu... Vai tomar no teu... Vai plantar farofa, velho. Vai ver se tô na esquina, mano. Sujeira do caramba. Esse meme, galera, vai plantar farofa, velho. É um meme meu bem de antigamente, cara. Que engraçado, né, o negócio. Ué, mas aqui tem como fazer um pó no buraco ali?
Ui, quase que eu entrei. Mano, tem que entrar dentro daquele buraco, velho. Nossa, aqui vai ser um skill test muito difícil de passar. Não tem como voar, ó. Eu literalmente tenho que... Nossa, que loucura. Nossa, o papo entrou na caçapa. Entrar na caçapa é comigo mesmo, velho. Receba, bebê. Essa corrida aqui, galera, foi criada no PlayStation 4. Por isso que a capacidade máxima dela é 16 players. Pra tu ver, né? Como que... Pra tu ver, mano, como que... As corridas são bem mais curtas no Play 4 do que como era no... como é no Play 5. Eu tô jogando a versão de Play 5. Mas a corrida é criada pro Play 4. Eu acho que deu pra entender, né? Deu pra entender, né, galera? Ó. Ó. Boa, dale, dale, dale. 2000 anos depois. Ah, isso aqui sim que é fazer a burla do GTA. Essa burla aí, galera. Essa burla é a burla pra poucos, meus amigos. Essa burla aí é pra poucos, galera. O carro do papo ia cair. Voltou ali, subiu tudo, cara. Subiu tudo, mano. Olha o parkourzinho raiz aqui, mano. Esse aqui é parkourzinho raiz. Isso aqui não é Nutella não, cara. Isso aqui, ó. Chega aqui nas plataformas do nada. Passar numa estica aqui com o carro, ó. É coisa de quem é raiz, não é Nutella não, velho. Bora. Vamos lá. Agora tem que lançar lá pro fundo, ó. Ó, plataforma de número 1, plataforma de número 2, chega, vai chegar na plataforma sim. Plataforma de número 3 aqui, ó, sei lá, 2, 3, 4, sei lá, tô bugado. Número 5, aqui, ó. O papo é insano. Olha como que é bugado o chão, galera, ó. E fica flutuando, mano. GTA, né? Bem-vindos. Bem-vindo. GTAzinho brabo. GTA 6 tá vindo aí, galera. Falar pra vocês que... Pô, velho. Eu tenho que... Mano, eu vou jogar tanto a campanha do jogo, mano. Vai ter... vídeo da campanha aqui pra vocês. Bem provável que o papo aqui faça também live pra vocês, tá? Faça live pra vocês de GTA 6. É... Nossa, vai ter GTA 6, galera. Segunda a segunda aqui no canal. Muito... Ah, o papo aqui... Até hoje no GTA 5, né? GTA 6 vai trovar, mano. O papo vai estar como? Vai estar lá na cidade do GTA 6, né, galera? Doidão, mano. Olha que negócio diferente. Imagina um vai e volta assim, pessoal. Descendo de um tubão preto. Nossa, isso é muito legal, mano. Descendo e subindo assim na água, assim, ó. Um tubão assim, ó. Vai e volta desse. Não, aí tá muito longo, né, galera? Aí não ia dar certo, não. Tinha que ter um caminho, né? Tinha que ter um caminho pra gente seguir. Aí ia ser perfeito. Ai. Perfeito, galera. Perfeito. Olha que legal essa descida aqui, ó. E detalhe que eu tô vencendo. Eu falei, galera, eu só ia parar de jogar
quando vencesse. Vencer duas vezes, né? No vai e volta e agora também, né? Feliz Páscoa, galera. Páscoa do Papo aqui, ó. É nóis, mano. Bom demais. Muitos ovos pra vocês aí, tá? Muitos ovos. Uma ótima Páscoa. A gente se vê no próximo vídeo, galera. Vou agora lá comer um coelho. Vou lá comer um ovo. Tamo junto. Tchau, tchau.